Uma kainha tu si deresinha aldeia Sanane suku costa pante Makassar oikusi enfrenta problema bemos. Barteteli terça-feira ne habitante Sebastião Bala hateten o kun antinan ruanulu ona. Uma kainha tu si deresin iha knua kiumaria bairro Palabang no bairro Maubara aldeia Sanane. Suku Costa, supresion pante Makassar, raiwa, sedau kasesu dia babemos. Situasang ne obriga residente sira iha aldeia refere, tenke lau ainho distansia nebedok, hodi bakurube utiliza ba necessidade lor lorong nian. Abitante ne informa, uma kaimbalung iha aldeia Sanane, rasik utiliza sanyo, hodi dadabe nebe serbisu sanemento kanaliza li husi dalang ilegal. No prejudica ba uma kain sira seluk la bela sesu ba bemo so dia. Bairo Kimaria, dinang kira ona, ami arasa kona ba bemo. Ami kusu ba kubinu sira atube, ma be menero insa, bela sesu to ami sifu bairo, ami bairo Kimaria, ami bairo rumas, bela sesu to ona. Entretanto, o diretor de infraestrutura Cândido dos Reis Amaral confirma se for orientação da equipa Sira, onde tumba terreno soluciona o problema Bemos, nebe comunidade Sira enfrenta. Lili o controlo o cidadão nebe dada Bemos li o russi dalang ilegal. Sim, eu também também tenho uma máquina de perfuração de erra. Nebe ato fornecer bem a erra, e a bairro se refere, né? Neste momento aparece lá, como se parte de que está só a gente iniciar no resurso a tu resolver a lestra, né? Me vê, e temos e a mover o outro tem, tanque bem ser na bem, mas te vou levar bem para ver se convencer. A um mês se carregue se dá, a um se construção para serviço sozinha, a do Harelê. Dirigente ne relata dada unha máquina iha bematan Samoro avaria hela. Nune provisoriamente se fornece be ho careta tanki benian ba populasaun ne be precisa. Husu ekusi Paulino Marques, RTTL. Hai, telespectadores atu hetan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butan notifikasan, hodifo komentari no fahetutan ba media seluk.